Vamos falar mais uma vez sobre a saúde capilar. No Mitos e Verdades de hoje, o cabeleireiro Rafael Bittler esclarece o seguinte: escovar o cabelo molhado faz com que ele caia mais? Essa foi a dúvida que a gente colocou lá no nosso Instagram. Vamos ver o resultado da enquete? Falei que ia ficar equilibrada, olha só. 44% dos internautas concordaram com a Marina e comigo, disseram que é verdade, e 56% disseram que é mito. Vamos lá então, afinal, saber, é verdade ou não? Olá, meu nome é Rafael Bittler, sou cabeleireiro, e hoje no quadro Mitos e Verdades, nós vamos falar sobre a seguinte questão. Escovar o cabelo molhado faz com que caia mais o cabelo? Mito, isso é um mito, porque o cabelo, ele pode estar caindo por vários fatores, inclusive pela escovação, mas isso é pela escovação em excesso. O fato do fio estar molhado ou estar seco não interfere na quantidade de fios que vão cair ou que vai sair na escova nesse momento. Normalmente, a queda dos fios pode ser por vários fatores, mas vai desde o estresse até aquelas pessoas que demoram um pouco mais de tempo para lavar o cabelo, sabendo que a gente tem uma queda mais ou menos de 100 fios por dia, é uma queda normal. Quando você passa mais tempo sem lavar o cabelo, consequentemente vai ter mais fios saindo no momento da lavada. O que não tem nada a ver com o fato de escovar o cabelo seco ou molhado vai interferir nesse processo. Essa foi mais uma dica, eu espero que vocês tenham gostado. Foi um prazer e até a próxima. Até a próxima então, muito bem esclarecido. Erramos, viu Marina? É mito, pode escovar o cabelo ali com ele molhado ou ele seco, não vai fazer diferença. É mito, erramos sim, viu? Depende de várias outras coisas, mas cabelo molhado seco não influencia em nada, viu? Posso ficar tranquila, então, eu não fico assustada, viu? De vez em quando sai muito cabelo ali quando eu acabo de lavar e vou pentear. Mas, então, posso ficar mais tranquila, isso é um mito, está esclarecido e a gente tem muitos ainda pela frente aí para esclarecer, viu? A gente pede também colaboração de quem tem sugestão, né, para mandar para a gente. Wilker. Exatamente, pode participar do nosso Mito ou Verdade, deixando então a sua dúvida, viu?